Aí galera, aqui mais uma vez o João da Palácio das Direções. Mais um vídeo aqui de umas caixas de direção elétrica aqui, agora dessa vez do Ford Focus. Essa caixa chegou aqui pra mim com roncando, problema do rolamento roncando. Olha aí. Ó o barulheiro, ó o barulheiro aí, ó. E agora eu vou mostrar pra vocês. O resultado, beleza? Olha aí, ó. Ó. Não está roncando, ó. Ó. Caixa nova. Zerada. Sem roncar. Caixa perfeita, em funcionamento. Beleza? Precisa do nosso serviço aí? É só ligar no número 987 33 2796. Aqui temos solução para sua caixa de direção. Direção elétrica, hidráulica, mecânica, direção pesada, roncando, certo? A luz acesa. Resolvemos aqui o seu problema. Palácio das Direções, ok? Caixa de direção, dessa vez agora é a caixa de direção elétrica do Ford Focus 2014.